passageiros, sejam bem-vindos a São Paulo. São 17 horas e 45 minutos, horário local. Permaneçam sentados com seus cintos de segurança afivelados até que os avisos de atracinto se apaguem. Passageiros com destino a Florianópolis do voo 2134 devem permanecer a bordo em seus assentos de origem. Aqueles que fazem conexão neste aeroporto para outras localidades devem desembarcar apresentando-se ao nosso pessoal de recepção em terra, que estará à sua disposição. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo.